tá demorando, né? O que foi que ela fez pegar mesmo? Sei lá, uma carta, isso que é louca. O Cris mandou uma carta. Mandou? Gente! Então, gente. O Cris mandou uma carta. Deixa eu ler. Amigos, a guerra está sendo desmaravilhosa. A cada dia, o saldo de mortos e feridos se torna infinitamente maior. Não queria estar fazendo parte dessa chacina maligna, mas é meu destino. Ontem foi um dia horrível. A primeira bala saiu de minha arma, mas não tive escolha. Atirar é o primeiro impulso, depois de um treinamento rigoroso. Ainda mais quando seu companheiro morre diante de você, sendo atingido por uma bala que poderia vir na sua direção. Era matar ou morrer, e quero estar vivo para ver o fim dessa guerra deplorável. Todas as noites, choro pelas pessoas que morrem nessa guerra estúpida. Tantas crianças inocentes. Está ficando difícil saber quem realmente sou. Quando se vê a morte de perto, você passa a acreditar em tudo. São dias turbulentos e duradouros, e não vejo a hora de tudo isso terminar. Quero sair daqui vivo. Abraços melancólicos e até algum dia, Cris. Mas você não pode ficar assim! A gente precisa fazer alguma coisa contra isso! Thank you.
vocês aqui na União Nacional dos Estudantes. Eu distribuí essas flores porque, para mim, as flores são um ótimo símbolo da paz, mas não para os militares. Para os militares, até essas flores são a arma. E se é assim, então, nós as faremos de armas. Armas que tocam corações, que atingem esses generais, que cortam a censura, que calam o ódio. O que a gente precisa fazer é se unir, ir para as ruas, protestar e tirar esses tiranos que se colocaram no poder. Olha, um homem saudável consegue passar 2 dias sem comer, mas sem amor, nunca. E o amor não é feito de armas, como os militares pensam. O amor é feito de flores. Quem é você? Eu sou Frei Tito de Alencar. Eu nasci aqui mesmo em Fortaleza, em 1945. Fui frei da Igreja Católica Apostólica Romana. Participei dos movimentos estudantis. Foi durante um comício clandestino da União Nacional dos Estudantes que eu fui preso pelo delegado Sérgio Parentes Fleury. Fui levado para a sede do Jobs e lá sofri torturas. Pau de arara, cadeira do dragão, corredor polonês, choques elétricos, queimadura de cigarro. Foi apenas algumas das coisas que eles fizeram comigo. E quando eu não estava mais aguentando, a única alternativa, a única saída que eu tinha era me matar. Mas nem isso eu consegui. Eles me levaram para o hospital e, mesmo assim, as torturas continuaram. Eu fui exilado do Brasil e consegui refúgio na França. Mas os fantasmas dos meus agressores me perseguiram. Eu não consegui me livrar daquelas lembranças terríveis. Em 1974, meu corpo foi encontrado pendurado pelo pescoço em uma árvore.
MIB e MPB. As pessoas mudaram seu comportamento. Os jovens se rebelaram e queriam causar impactos na sociedade. Uso de drogas como LSD. A música revolucionou, a tecnologia se desenvolveu. Mas essas não foram as únicas mudanças. As pessoas mudaram. Nós somos pessoas. E pessoas mudam o mundo. E você sabe o que é uma revolução? Não estaríamos aqui, nós já tínhamos desistido. Agora...